No Vale do Aço, um empresário de 34 anos foi morto a tiros no bairro Bom Jardim, aí, Ipatinga, aí, ó. Segundo a polícia, o suspeito do crime é o ex-sócio da vítima, Jonathan William Moisés, que continua sendo procurado. Aí já é outro caso, né? Aí já é outra... É o tipo de crime que é difícil também para a polícia prever, né, Miguel? Talvez... Oh, desculpa, Marcos, é por questões de desavença, né, Marcos? Exatamente, Nico. Olha só, Jonathan Moisés, né, estava trabalhando, né, na Avenida das Flores, no bairro Bom Jardim, em Ipatinga. Ele encerrou o expediente e ficou ali, em frente ao estabelecimento. Pouco tempo depois, surge em uma esquina um carro, né, que era conduzido por esse autor. O suspeito, Nico, para bem em frente ao estabelecimento. O Jonathan, ele tinha uma pizzaria no bairro Bom Jardim. Então, esse carro, ele para ali em frente ao estabelecimento. O suspeito desce e começa a efetuar os disparos contra Jonathan. A vítima foi ferida na região da cabeça, levou um tiro na cabeça. O SAMU foi acionado. A equipe de resgate compareceu ao local do crime, porém, em razão dos ferimentos, Jonathan não resistiu e morreu. Em seguida, o autor entra no carro e foge. Até o momento, ele não foi localizado. Testemunhas disseram para a Polícia Militar que Jonathan recentemente teve uma desavença com o autor, que era ex-sócio dele. Mas, Nico, a motivação, né, está sendo apurada pela polícia, né, para saber o que motivou esse homem ir até a pizzaria no bairro Bom Jardim e efetuar os disparos contra Jonathan. A gente vai conversar daqui a pouco com a Polícia Militar para saber, né, se tem mais detalhes a respeito deste caso. A gente vai no batalhão, né, para saber se ainda tem pistas dos suspeitos, que ainda está foragido, né, porque quando aconteceu esse crime, ele entra no carro e depois a polícia não consegue localizá-lo. Ele entrou ali na avenida, né, no Morro das Lavadeiras, no bairro Bom Jardim, em Ipatinga, e depois ninguém mais viu esse carro por aquelas imediações. Portanto, a motivação ainda está sendo apurada deste homicídio que foi registrado no fim de semana aqui em Ipatinga, Nico. Eu volto com você. É, desentendimento, né? É, hoje não há diálogo mais, Marcos. Meu Deus do céu. É... Até quando é problema financeiro, mesmo a pessoa pagando, o outro ainda fica com ódio, né? É, tem gente que tem um coração ruim. É. Aí termina desse jeito, ó. Famílias destruídas, tá? Família da vítima, claro, né? E família do autor também, né? Que ninguém quer que parente seu fique envolvido com os trem de homicídio, né? O crime terrível, né, gente? Esse crime é a maior afronta a Deus, sabia? Maior afronta. Deus é o Deus da vida, né? Obrigado, viu, Marcos? Desculpa, viu, Marcos? Chamei de Miguel aqui, porque o Miguel, ele entra aqui na tela aqui, domina minha mente. Você me desculpa aí. É Marcos Lessa.